No coração das montanhas, numa academia secreta de ninjas, treinam nossos futuros protetores. Pergaminhos antigos falam de 3 que seriam escolhidos por se destacarem dos demais. Esses 3 se tornariam... Power Rangers, a Tempestade Ninja. Prelúdio de uma Tempestade. Aí, aquela foi demais. Aquela manobra foi radical. Quer trocar de pista? Ih, não vai dar não, eu tenho aula. Aula? Deixa pra lá, a gente se vê depois. Chegada. Nada mal. O tempo diminuiu cerca de 2 segundos. É, eu sei, mas a moto atolou na subida. Ah, que horas são? Já passam das 5, por quê? Droga, eu tô ferrado. Dustin, onde você vai? Eu te ligo mais tarde, já vou. Cadê eles? Que droga. Sentiu minha falta? Claro que não. Cadê o Dustin? O último, como sempre. Ah, droga. Sim. E aí, gente, beleza? Por que vocês sempre se atrasam? Eu não conseguiria me atrasar tanto assim, mesmo que quisesse. Talvez porque você é a mais certinha. O que você quer dizer com a mais certinha? Olha, vai por mim que é verdade. É que nem aquela história daqueles heróis chaves. Como é o nome? É Power Ranger. Power Rangers? Você só pode estar brincando, né? Não, olha só. Tem sempre um que é o mais maduro, o mais reflexivo. É o cara mais audacioso, inteligente. Esse, é claro, seria com eu, certeza. E você, Tori? Você seria, com certeza, a mais Vocês têm racional. que parar de ler história em quadrinhos. Sério. Power Rangers. Dá um tempo, né? Sempre que eu venho aqui, eu fico arrepiado. Concordo com você. Vocês são muito bobos. Dustin, vem logo. Tô indo. Esse lugar aqui está muito silencioso. Silencioso até demais. Viu aquilo? Ai! Ah, não. Isso não é bom.
Ih, cara, me larga. Droga. Ah, essa não. Já chega por hoje. Tori, Shane, Dustin, estou muito decepcionado. Estarei esperando vocês para conversarmos sobre sua falta de compromisso ao treinamento ninja. Não. Até que não foi tão mal. Ué, não foi não. Ah, tá legal. Podem botar a culpa em mim. É o que a gente vai fazer. Vocês frequentam a Academia Ninja do Vento há quase um ano. E até agora não conseguiram entender a importância da pontualidade. Sugiro que encontrem uma forma de mudar isso antes que retornem amanhã. Senão, não terei outra escolha, a não ser expulsá-los. Espera aí, não pode. Vocês têm um grande potencial. Seria uma pena perdê-los. Agora vão. Vocês têm outras aulas. Não sei por que tem tanta paciência com eles. Bem, Cameron, eu acho que é por isso que eu sou o sensei e você é o filho do sensei. O que foi, pai? Viu só essa manobra radical? Aprendi muita coisa pelos vídeos. Dustin! Já ouvi. Dustin, você não vai me deixar sozinha pra limpar a loja. Já disse que você é uma chefe maravilhosa. Tchau, Kelly. E essas perturbações atmosféricas constantes deixou o serviço de meteorologia... Estamos na hora? Adiantados. Em Serengeti. Olha, Registro precisam de ajuda. na Amazônia. Esquece, Tori, não dá. A gente não pode deixar eles aqui. E se acontecer alguma coisa? Se chegarmos atrasados, não será nem um pouco divertido e nem ganharemos prêmios Só fabulosos. 2 minutos. Lothar. A energia das trevas está forte em você. Tive tempo para evoluir. Já faz muito tempo. Um exército leva tempo. E agora chegou a hora da vingança. Zergain! Prossiga. Como desejar, senhor. Não precisa ser assim. Por que seria diferente agora? Kel'Zags! Obrigado, viu, Tudo gente? bem, Obrigado. Aí, não precisam mais se preocupar. Tchau. Aí, Shane, e se o alarme dele não tocou e ele não percebeu a nossa falta? Ele é um mestre ninja, Dusty.
Nunca perde a hora. Sério? Acabem com todos! Agora, Dumbo! Adeus, Academia Ninja do Vento! Subam! Subam e subam! O que tá vendo aí? Tem alguma coisa destruindo a escola. Cuidado! Sumiu? Não sei não, acho que isso foi terremoto. Quando foi a última vez que ouviu falar de um terremoto que suga casas e gente pro céu? Você disse que assim que o tio conquistasse a escola ninja, dividiríamos a Terra ao meio. Não, eu disse que assim que a Terra estivesse sob controle do tio, você ficaria com o Círculo Ártico e eu com a Califórnia. Capivara, caladas! Ou mando as duas de volta para seus pais. É por isso que nunca se deve trabalhar com familiares. Desculpa, tio. Tchauzinho. Agora, onde eu estava? Na fase final de seu plano para capturar a Terra, senhor. É claro. Agora que a última Academia Ninja Poderosa foi silenciada, o planeta é enorme. Senhor, parece que ainda existem 3 alunos da Academia Ninja do Vento que não foram exterminados. Porque eu sempre acho que as coisas podem dar certo logo da primeira vez. General Zurgang! Senhor? Quero que cuide para que a área esteja totalmente liberada. Não quero que reste nada ali. Nada! Quem faria uma coisa assim? Tipo, somos os únicos alunos que restaram? Quem é aquele? É o Ken! Ajude-me a tirá-lo daqui! Calma. Vem. Ken, você está bem? É, eu estou bem. Vamos, por aqui! Vai logo! Que lugar é esse? É só me seguir. Nossa. Não me façam perguntas, porque eu não posso responder. Hey, é algum grande segredo? É, Shane, é um grande segredo. E há momentos em que os segredos devem ser revelados. E aquele ratão ali fala igual o Sensei. Tá, eu entendi. Mas não tem nada a ver com ele, a não ser pelas roupas. O meu pai não é um rato, ele é um porquinho. Porquinho da Índia. Aí, será que ele não explicou isso tudo antes e eu é que não entendi? Ele está nada? preso. Preso? É, Shane. Preso. Observe. Esse é Lothor. Quando era um grande ninja, ele foi banido da Terra quando sua sede de poder o levou para o lado do mal. Quando nossos campos de energia colidiram, fui transformado no que vocês veem agora. Ele voltou trazendo um exército que fará tudo para conquistar o nosso planeta, a não ser que sejam detidos. E quem seria tão burro para enfrentá-los? Uma excelente pergunta, Dustin. Os morfadores, Ken? Ah, pai, você não está falando sério, né?
Não temos escolha. Mas esses aí, quer dizer, eles... Bom, eles são... Isso o quê? Eu não estou gostando nada disso. E você? Eu sei lá, eu tô meio perdido. Agora, Ken. Aqui estão seus morfadores do vento dos Power Rangers. Eu não acredito. É isso, eu sabia, cara. Eu tinha razão. Os Power Rangers existem de verdade. Nossa, olha só. Que legal. Dustin, filho da Terra, puro de coração, você assumirá os poderes do Ranger do Vento Amarelo. Tori, leve e graciosa como a água, você será o Ranger do Vento Azul. Shane, que anseia as estrelas, você comandará os poderes do Ranger do Vento Vermelho. A partir de agora serão conhecidos como os Rangers da Força do Vento, protetores da Terra. Mas o que essa coisa faz exatamente? Como é que eu ligo? Será que vem com um joguinho? Claro que não, né? Senhoras e senhores, os defensores da galáxia. Em breve, o exército de Lothor estará atacando. Devem interceptá-lo. Ativem seus poderes dizendo: Tempestade Ninja forma Ranger. Fiquem de olhos abertos! Ei! Procurando por nós? São eles! Muito bem. Tempestade! Como é que tempestade Diz aí, Ninja Dustin. forma Ranger? Pode falar. Forma Ranger! Prestem atenção. Me observem. Tempestade Ninja forma Ranger! Força da Terra! Aí, cara, que beleza! Agora eu tenho certeza que ninguém mais vai rir das minhas histórias em quadrinhos. Tempestade Ninja forma Ranger! Força do ar! Força da água! Atacou! Ranger do Vento, espada ninja! Muito bem, pessoal, apartem-se! À esquerda! O segredo está no pulso! E também no detonador laser. Que foi? Nunca viram uma garota vestida de azul andar sobre a água? Deu certo! Muito bom, Dustin! Power Rangers! Ninguém me disse que haveria Power Rangers! Power Ranger do Vento! Vocês venceram os nossos Kelsaks, mas não acham que isso era tudo que nós tínhamos, não é? Ei, vocês, olhem pra mim! É isso que chamo de voar! A gente vai te dar cobertura! Vamos nessa! Vou atacar! Não! Milagre! Eu tenho Você que pediu! Agora chega! Detonador Falcão, atirar! Barbatana Sônica, reagir! Martelo Leão, pronto pra rugir! Vamos acabar com esse monstro de borracha! Pronto pra testar? E 1, e 2, e gira, gira! Mais uma vez, agora pra chão! Ele está quente aí ou é você que está? Vamos juntar tudo, pessoal! Lançador Tempestade! Estou morrendo de medo! Prontos? Atirar! Tchauzinho! É isso aí! Valeu pela visita! Aconteceu mesmo, não foi? Eu tenho certeza que sim.
olha só. Isso foi incrível! Vocês viram? Eu falei, eu disse que os Power Rangers existiam e vocês riram na minha cara. Que isso? Isso é brincadeira, é lindo. Espera aí, não fui eu. Foi a senhorita leve, graciosa, água salgada. Tá bem, eu admito que fui eu. Vocês se saíram bem desta vez, Rangers, mas entendam que haverá outras batalhas no futuro. Lothor não descansará até que a Terra esteja inteiramente sob seu controle ou até que ele seja destruído. O futuro está nas mãos dos Power Rangers.